Salve, galera! Salve! Agora estamos no Vale do Capão, na região oeste da Chapada. Aqui a gente vai fazer a trilha da Cachoeira da Fumaça, que é a segunda maior do Brasil, com 380 metros. Também vamos fazer a trilha das Águas Claras, que é uma outra trilha bem bonita aqui da região. E daqui nós vamos descer para o distrito de Guiné, onde vamos começar o nosso trekking do Vale do Pati, o trek mais bonito do Brasil. Aguardem aí! Chegamos aqui, galera, na Cachoeira da Fumaça. E essa pedra aqui tem a Maia aí, loucona. E a cachoeira fica aqui à direita, ó. Aqui é um precipício. Vou tentar deitar aqui e mostrar pra vocês. Dá licença. Porque caiu aqui e morreu, rapaziada. Eita, papai! Que a galera só posta as fotos. Ah, ali parece que tá sozinho e tal, mas ó, isso aqui é a realidade, ó. Demorou muito, chegou no horário de pico, já era. Ali é a pedra onde a gente tira foto. Se não colocou, daqui, né? Vai colocar as fotos. Aí, ó, que parece que é um precipício. É a pedra ali, nada mais embaixo. Aqui também dá pra deitar aqui. Depois você me manda as fotos. E a caixa, a queda d'água tá lá. Daqui não dá pra filmar, porque tem que deitar lá pra mostrar o poço. Daqui dá pra ver mais uns mirantezinhos.
a galera chega e estaciona aqui e fica fazendo os rangos aqui, ó. E lá do outro lado lá, não sei se dá pra ver daí, ó, na outra encosta lá tem umas pessoas, a gente vai dar um chego lá depois. Tô escolhendo o melhor lugar aqui pra decolar o drone. Galerinha, ontem a gente conheceu um grupo da Bélgica, o Peter e companhia lá, que estacionaram perto da gente. E hoje, coincidentemente, na trilha, a gente estava voltando aqui agora da Cachoeira da Fumaça, brota um casal do mato. Oh, como é que volta pro Capão? E são dois irmãos, o Ricardo e a... Say hello to our social media. Ricardo é Castelli? Castelli? É, eu já ia começar a falar inglês já. Eles são da Bélgica também. É tipo uma onda de... Tipo, os poloneses que começaram a brotar do nada a nossa trilha, agora são os belgas. E aí a gente tá ajudando eles. Eles perguntaram como é que faz pra voltar pro Capão. A gente falou, ó, vamos lá que a gente tá voltando agora. Então estamos finalizando a trilha juntos.